Boa tarde. O governador Eduardo Leite confirmou presença em uma reunião com o presidente Lula nesta segunda-feira em Brasília, após os ataques ocorridos na tarde de ontem na capital federal. A reunião deve contar com a presença de todos os chefes de estados do país às 6:30 da tarde. Mais informações às 6:50 da noite no Band Cidade.